galerinha, tudo bem com vocês? Hoje eu vim contar uma história muito especial. Vocês sabem que no mês de junho é um mês que traz muita alegria, um mês com muitas coisas boas. Temos bandeirinhas colorindo o céu, balões enfeitando as ruas, temos brincadeiras, temos muitas comidas gostosas, não é mesmo? E muitas fogueiras, muitas mesmo. Vocês sabem o porquê que nas festas juninas nós acendemos as fogueiras? Não? Então eu vou contar para vocês. Há um tempo muito atrás, existia uma mulher chamada Isabel. Isabel estava à espera de um filho que iria se chamar João. Certo dia, ela recebeu a visita de uma parente chamada Maria, que também estava à espera de um filho que iria se chamar Jesus. Queria saber o nascimento de João, mas naquele tempo não existiam celulares e a comunicação era um pouco difícil. Então as primas fizeram um combinado. Qual será o combinado? O combinado era o seguinte, que no dia do nascimento de João, Isabel iria preparar, sabe o quê? Uma fogueira enorme em cima de uma montanha. Então imaginem uma fogueira enorme em cima de uma montanha. E foi assim que as duas combinaram. E no dia do nascimento de João, Maria, lá de sua casa, observou que vinha uma fumacinha. Quando ela olhou, era uma fogueira enorme que anunciava a chegada de João. E é assim, para lembrarmos do nascimento de São João Batista, por isso que é acesa as fogueiras na festa junina. E é assim que é comemorado o aniversário de São João Batista. Esse ano não podemos estarmos todos reunidos para a festa junina, mas aí da casinha de vocês podem comemorar. E agora, conhecendo essa história, vocês podem passar para os familiares e amigos de vocês. Gostaram? Um grande beijo da tia Mimi.